proibição de fumar a bordo e que os cintos de segurança devem estar nivelados quando estiverem sentados. Essa aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo 1 na parte dianteira e 2 na parte traseira. 1 na parte traseira para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios são equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe a interferência no seu funcionamento. Dear passengers on flight time to São Paulo, you'll be 45 minutes. Remind you that it's forbidden to smoke on board and that our seatbelt must be fastened ever since. Depending on the corresponding sign is on. This aircraft has 3 lavatories, one in the front and 2 in the rear. One of them is for ladies only. For your safety, the lavatories are equipped with smoke detectors and send an alarm from the state prison. Thank you.